avoid any confrontation with the enemy. He'll forget his evil ways and learn to love us. All who oppose, all who oppose. Okay, we got the bikes and Woozy taking care of the uniforms. Now we just gotta get an armored van and respray it with the Caligula's Casino logo. Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money, too. Nah, I don't want to get the crew caught up in some street-level jack, and it could get up. I have an idea. Have you ever seen those helicopters they use to lift heavy loads? Yeah, they call them sky cranes. We could lift the whole truck and take them to someplace safe. Then we need to steal a sky crane. Unfortunately, I'm not a pilot. Me neither. Hey, don't look at me. Or me. Shit. I'll fly it then. We could respray it at the airstrip. Yeah, Carl. It'll be just like fighting Berkeley, only bigger. Yeah, thanks for that. Fala, galerinha! Beleza? Ravaz na área. E hoje aqui, olha só. De novo com GTA San Andreas. Roube helicóptero do depósito de combustíveis militar. Então a gente vai ter que ir até a quebrada lá, né, mano? Passa o carro pra nós aí, demorou? Valeu, tiozinho. É nós que avô, molecote. A gente já tá voltando aqui com mais algumas missões de GTA, né? Quero agradecer a todos vocês aí. Valeu, muito obrigado de coração pra quem tá acompanhando os vídeos. Demorou, molecada? E a gente segue aqui tentando planejar o roubo ao cassino, né? Tá muito da hora fazer essa série com vocês aqui, galera. Relembrar de quando eu jogava o GTA ainda na minha infância, tá ligado? Eita, moleque! Ó, por que que você pulou na frente do carro, tiozinho? Aí você tá ligado que você foi vacilão, né, velho? Sai daqui, meu truta. Sai daqui, meu truta. Mano, a parada é a seguinte, ó. Eu lembro dessa missão aqui. A gente tem que roubar um veículo militar pra entrar lá dentro, mano. Será que vai estar de saída ali, ó? Vai estar de saída lá, ó. Falei pra vocês. Aí, ó, já estamos aqui na quebrada, maluco doido. Cai aí, tiozão. Que isso, acabou aqui a esquema, não dá mais pra gente usar? Vamos subir lá então. Deu pra pegar pelo menos uma arma ali, mano. E agora a gente vai pegar esse helicópterinho aqui pra nós, né? Mano, pensa numa parada que é difícil de controlar, mano. Na moral. Até porque, mano, esse helicóptero aqui, ele é muito lento, tá ligado? Mas vamos que vamos.
Aí, estamos chegando aqui na empresa, onde tem o carro forte. Aí agora você imagina, esse helicóptero aqui, mano. Ele já é lento por si só, tá ligado? Beleza. Agora imagina ele carregando essa parada aqui, ó, que é mais pesada ainda. Olha a lentidão que ele tem pra subir, mano. Beleza, show de bola. Deixa eu levantar esse bagulho aqui agora. Beleza, irmão. Hey, CJ. Never cease to amaze me. Good luck. Where's Boot? I don't know. He insisted on driving here himself. Could be anywhere. Yeah, I guess. All right, dude, I'm out of here. I'll see y'all later. Aí, mano, finalmente esse Cidizão. Tem grana aqui pra nós? Aí, ó, mano. 3.425, só na brincadeirinha, hein? Vamos aproveitar e salvar aqui, né, galera? Beleza, salvamos, só pra garantir que vai ficar de boinhas. Quem é que tá enchendo o saco? Carl, it's Woozy. Hey, what's up, man? You get that passkey yet?
Nah, but I'm working on it. What's the problem, friend? Just get her in the sack, make her happy, and grab the card. Hey, you should know you can't rush the seduction of a lady. Okay, just give me a call. Pode crer, meu truta, pode crer, pode crer. Nossa, já tem 125 ali, mano, brincando. Pegar e salvar aqui de novo. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos aqui, ó. Pay. Vamos vir aqui próximo à casa dela. E agora, mano? Agora eu tô confuso. Eu não sei se eu quero namorar ela, tá ligado? Deixa eu ver o carro dela aqui se dá pra gente entrar. É, não dá, mano. Só depois que a gente seduzir ela. Mas a gente pode, de repente, fazer o seguinte, ó. Vamos tentar ser radical, né? Hi, honey. Hey, girl. Let's go get some food. You got a strange idea of fun, but whatever you say. Aí, ela falou que ela quer comer, mano. E aí, você não vai querer entrar no carro aqui comigo, não? Entra aí, pô. Acabei de roubar esse carrinho aqui pra nós. I'd love to travel. You better be drunk. That's amazing. Ela quer comer, né, mano? Então vamos lá. Porra, mano. Nossa, mina, você bugou. Mano, você não curtiu meu rolê? Is that right? Ah, thanks for the money. Já era. É nóis. What is the hold up with that security pass, CJ? Man, it been a slight setback. Well, what kind of setback? Well, more of an unfortunate accident. It's Millie. She dead. What the fuck? How? When? Well, we was hanging out and shit got fucked up. That's all I'm saying, man. Well, her pass will probably be in her house. You gotta break in and get it. Shit, you're right. Hey, I'ma call you when I get the call. Fechou, mano. Você não curtiu o encontro comigo aqui, então é nóis. Eu não quero te namorar. Ô maluco, e aí? E aí, você acha que é assim? Você vai chegar na quebrada aqui? E aí? E aí, maluco? Você tá tirando, tiozinho? Você acha que você vai tretar com nós aqui? Sai fora, irmão. Aí, ó, vamos entrar na casa dela, né, tiozão? Nossa, mano, olha a casa da mina. Você pegou o cartão para assaltar o cassino. Mano, olha isso aqui, mano. Que é esse balanço aqui, né, velho? Pegando fogo ali no bagulho. Altas paradas, né, mano? Você é louco. A casa da mina é só isso aqui, né, tio? Que bizarro. Mas suave, pode crer. Dá pra nós essa motinha, irmão. Valeu. Eu até ia tentar desenvolver um namoro com ela, galera. Só que primeiro ia dar um certo trabalho, certo? Segundo, ela não curtiu do meu rolê. Levei ela pra comer um hamburgão. Ela achou ruim. Então é isso aí, mano. Só precisava do cartão. Até essa foi uma dica que um dos inscritos falou, hein, mano. Valeu, meu brother. Você sabe quem é. Me desculpa, esqueci seu nome. Mas você tá ligado quem que você é. Você vive comentando nos vídeos aqui, dando dica e tal. Participando bastante. Então valeu, demorou? Você que falou, ah, se achar muito trabalho ter que sair com ela e tal, não sei o quê. Só matar ela que você pega o cartão bem mais rápido. Ô louco, mano, achei que ia morrer, hein?
me vir aqui pra salvar mesmo, galera. Vamos salvar aqui o nosso processo do jogo. Só tem um item ali. Fica exatamente aqui, ó, mano. Vamos que vamos nesse cassinão aqui então, né? Será que vai rolar o assalto agora? Oi, Rosie, liven yourself up. Carl's here. Hello. What's happening? Hey, you some top fanny down at that pool, Pabsy. Leave it out, Dimlo. What's wrong with you? Well, are you going to tell him or shall I? I'm really screwed. Crack she? On, Rosie. Spit it out. I threw it all away. Okay, I had the power, the money, the ladies, but I couldn't lay off the blow. So I went into rehab, and everything went to shit. But so what? So when I came out, I started representing the Liberty City mob again. And that's how I ended up here. But no one family would trust another family to run the casino. So I was put forth as a neutral party. So now I spend my days waiting for one family to cap me and blame the other one. My only friend is a bird named Tony. I never fucked anyone over in my life who didn't have it coming to him. Shit, you think about this. You're gonna have to break it down for me real quick. Okay, okay. The Sindacos are on the warpath. Okay? I mean, something terrible has happened to Johnny. I mean, he's in a shock-induced coma at the hospital across town. Now, the Ferrellis, they will take this opportunity to rub him out. Now, if any hit between the families succeeds on my turf, I will get the axe, bullet, machete, okay, whatever. Okay, relax. I'm gonna shoot over to the hospital and move the body or something. There you go, my love. Things ain't so bad, are they? Bada bing! Encontre um carro para pegar a agência de carro do hospital. Não pode ser a moto? So here I am, about to try and rescue some guy that's scared half to death. If he wake up through all this, I'm screwed. É, tem que ser um carro mesmo, não dá pra ser moto não. Vamos lá pegar esse maluco então, né? Vamos aqui na contramão, mesmo que nós é doido. A galera se joga na frente do carro, né, mano? Nossa, esse tiozinho eu matei sem querer mesmo, hein? Caraca, moleque. Que de brada, hein? Que de brada, hein, meus amigos? Ixi, deu uma volta desnecessária, hein, mano. Sai fora, táxi. Do lado do aeroporto, hospital, é isso mesmo? Essa missão eu não lembro, mano. Ué. Sir, can I help you? Yeah, I'm here to pick up Mr. Sindaco. Mr. Sindaco? There must be some mistake. An ambulance just picked him up. Oh, okay. Thank you for your help. Xiii. Vamos ter que roubar a ambulância. Mano, vocês querem flagrar que vai ser a última ambulância? Que eu for checar? Tem três que a gente tem que ver, tá vendo? No radar. Eu vou ver essa aqui sozinha primeiro. Beleza, aqui não é.
Ah, mano, na moral, mano. Antes que eles escapem. Não vai ser essa aqui, mano. Eu falei, mano. Nossa, eu falei pra vocês, galera. Eu falei que ia ser a última ambulância que eu ia pegar. Deixa eu só ver aqui onde que eles estão. Beleza. Ah, eu tô atirando, os caras não tão percebendo que o negócio é sério mesmo. Os caras atirou em... Nossa, mano, não, hein? Aí é mancado. Dá o carro, irmão, dá o carro, dá o carro. Vamos, CJ! Puta, ainda peguei essa carroça aqui, mano. All right, who's messing with Pirelli business? Yeah. Who's got a death wish? Mano, vocês não estão ligados mesmo, né? Vocês não estão ligados mesmo, né? Com quem que vocês estão se metendo aqui? Aí, ó. Onde que é a fábrica de carnes, mano? Cadê? Vamos levar o maluco lá então, né, galera? I see the light. Que você vê aí, irmão? Fica suave. Valeu, falou. Pô, que longe esse bagulho, hein, mano. Agora eu fiquei um pouco triste, galera. Eu queria ter namorado aquela menina ali, hein. Queria ficar com todas as namoradas do jogo. Mas ela me obrigou a ser mais ríspido com ela. Aí, ó. Hey, Johnny, how you feeling? I didn't think he was gonna be discharged till tomorrow. $5,000, hein, maluco? $5,000 é grana, né, tio? Tá bom. Já vamos chegar aqui, ó. Hoje vai ser um videozinho mais curto, deu pra fazer algumas missões, né, galera? Aproveitar já pra salvar aqui. E é isso aí, demorou? Não esqueça aí de deixar o seu like, que isso ajuda muito na divulgação desse vídeo e no crescimento do canal, beleza, galera? Muito obrigado pra quem tá acompanhando a série, pra quem assistiu esse vídeo até o final. Naqueles que me sempre estão, fim na paz. Abraço do Vaz e até a próxima. Fui!